no hotel que chama Montreal Resort. Na subida ainda. A gente tava com 2 crianças, agora a gente tá com 3. Amor, tá chique, galera tá animada. Oi gente, começando mais um vlog pra vocês. E esse vlog vai ser de uma viagem aqui durante as férias de julho da Gigi. A gente pegou 3 diazinhos pra fazer uma viagem pra Minas, sul de Minas. E a gente tá aqui em Poços de Caldas, nessa viagem, no hotel que chama Montreal Resort. Veio eu, Lê, a Gigi e a Alice, priminha da Gigi. Ela veio com a gente, primeira viagem que ela vem só com a gente. Então, além de férias, hotel, temos essa nova experiência aí também. Então, a gente acabou de chegar hoje, na meia de pouco, a gente vai conhecer o nosso quarto. E depois a gente vai pro restaurante almoçar. E aí, vocês vão acompanhar aí os próximos dias. Ó, Alice, Gigi. Vocês vão se comportar nessa viagem, garotas? Sim. Olha que legal! Olha que legal, meninas! Olha a piscina aqui. É. Olha o parquinho, que lindo, meninas! Mais do que a minha escola. Nossa, é muito brinquedo, né? Tem até parquinho de areia aqui, ó. Entrando no nosso quarto. Ó, meninas, a gente vai dormir nessa cama aqui, hein? Eu e vocês, a cama das meninas, essa daqui. Sim. Uhum. E essa aqui do tio Lê sozinho. Oxi, porque desses negócios. É, ó, tem uma foto Eu nossa. gosto desse negócio de bolota. Ah, esse chocolate, né? Então, ó, esse é o nosso quarto. Olha ali na janela o que tem lá embaixo. Só não abre, não sai lá, tá? Ó, esse é o nosso quarto. Fala, minha gente, chegamos aqui, já vamos chegar na melhor parte, que é comer, hora do almoço. Aqui tem o restaurante, ó, Mineirão, já tá movimentado aqui o negócio, o pessoal da recreação, vamos nessa. Gente, seguinte, chegamos aqui para comer, para almoçar e a Fabi já está sendo disputada, né, obviamente. As duas querem a Fabi fazer o prato. Aí a Fabi dessa primeira refeição foi com a Gigi primeiro. E aí agora ela foi com a Alice. E agora o papai tá cortando aqui a comida da Gigi. E aí depois outra refeição aí troca. Aí a Alice vai primeiro, depois a Gigi. Vamos ver quantas refeições isso vai durar. Ó, vamos nessa. Agora os italianos que me dão licença. Mas eu vou colocar esse macarrão aqui. Eu sei que não é certo, mas é o que temos pra hoje. Fala, minha gente. Agora a gente acabou de almoçar. Vocês viram um pouquinho do almoço. E a gente nem mostrou, né? A gente tomou um sorvetinho, ó. Nossa, depois a gente vai tomar várias vezes. Vocês vão ver aqui daqui a pouquinho. A gente vai tomar um de novo. Tem sorvetinho que faz parte que eu De massa, delícia. Delicinha de casquinha, delicinha. E aí agora a gente veio pro parquinho indoor com as crianças. Fazer nossa digestão. Mas a gente tá... A gente viu que na programação agora eles vão vir pra cá, certo? Isso, já eles vêm pra cá. O clubinho, né? Como chama? Monitoria, esqueci o nome. Monitoria, Galera Montreal. Galera Montreal. E aí a gente tá aqui esperando dar o horário deles virem pra cá, pra elas talvez fazerem as atividades junto com a turma. Clube, né? Com a turma. Mas enquanto isso elas estão brincando no parquinho. Mostra ali. Olha o tamanho do brinquedão que tem aqui, velho. Que da hora. Se liga no o tamanho da parada, mano. Dá uma olhada, a sala é gigante, cara. Tem elas cama elástica, onde? piscina Elas de bolinha. Aí, nossa senhora. Escorregou lá. Elas estão ali, ó. Lá em Simão. Olha as duas. Tem que filmar de pertinho, ó. Pega. E aqui, ó, tem uma quadra de futebol aqui, ó. Que legal também. Uma mini quadra de futebol. Ó, onde a gente tá com as meninas agora, no parquinho indoor. E elas estão lá, brincando. Cia! Quem quiser vai me acompanhar.
quem quiser vai me acompanhar. Ah, vocês falaram. Quem tá com a mão amarela? Ô crianças, deixa eu ver essas massinhas que vocês aí receberam, que as tias fizeram e vocês estão... que joia! Massinha mágica, ela é molinha, né? Ela é bem gostosinha de mexer. Sério? Deixa eu ver. Mas ela é feita com xixi. O quê? É feita de xixi de cachorro e de formiga. O que vocês estão fazendo aí, nesse vermelho? Me fala. O que é isso aqui? O que é isso daí? É uma torta. É uma Homify. É Homify. O que é Homify? É um peixe. É um peixe. É um peixe? Olha que coisa boa, vocês viram aí? Estamos caminhando aqui na área externa. Tem uma pista, meu, muito louco aqui, cara. Tem uma pista de bike, aí você aluga, não paga nada, só ir lá, pedir a bike, acho que anota, depois dá um rolê, tem uma pista aqui, tem o pessoal pedalando. Eu só não vou pedalar com as crianças agora porque tem o horário do marshmallow, senão eu ia aqui, ia levar elas aqui para dar uma voltinha de bicicleta. Aqui tem um mini golf aqui, ó, tem vários campinhos que fala? Campo, mini golf? Esqueci. Acho que é, né? Acho que é. E tá um baita dia bonito. E tem a parte de acampamento, que é lá, ó. As minhas estão vindo aqui, quer ver, ó? E aqui, ó, tá lá, ó. A monitoria tem uns tios ali. E o camping é lá em cima, que a gente vai lá agora. Onde vocês vão? O que a gente vai fazer agora? Vocês lembram? Comer marshmallow! Uhul! Pra queimar tudo que a gente tá comendo. Vence as crianças pelo cansaço da distância. Oh! E aí, tia? As duas estão pegando um fogo bom aqui, viu? Meu, a vista aqui, gente, maravilhoso. Montanha verde, putz, muito bonito, muito gostoso. Bom demais. Cheirinho de mato, delícia. Você quer colo, meu? Parou. Vocês querem colo? As duas querem colo? Ai, não acredito. Eu vou contar só até 3, hein? Quem subir no meu braço vai no colo. 1, 2, 3. Nossa, já estão as duas agarradas. Ih, agora, meu Deus do céu, pra eu levantar. Aí vem a coluna. Isso, é o Superman. É o Superman. Meu Deus do céu. Agora lascou. Oi. Agora vai, força. Meu Deus do céu. Força, papai. Vocês estão muito grandes, cara. Na subida ainda. É uma boa ideia, agora que eu vi. Eu também. Daqui a gente não volta não, né? Vai ficar aqui até... Tem que subir essa lateral aí, ó. Chegamos. Aqui é o camping. A gente deu um rolê. E aí aqui tá rolando as fogueiras pra fazer marshmallow. Não só as crianças, né? Todas as idades. Ah, ó, tem uma food truck aqui. Tem os marshmallows. E vende refrigerante, salgadinho. Então tem o food truck aqui. Amor, acho que aqui é o lugar, hein? De tomar uma cervejinha. Acho que aqui é o lugar. Aí, ó. Senta por aqui e faz o seu rolezinho. Quem gostou de comer marshmallow? Vai. Dança, música. Eu quero mais um também, hein? Tava gostosinho. Vamos lá pegar pra tia? Um pra Alice, um pra Gigi e outro pra tia Fabi. Bora? Bora. E um pro tio. Tiro. 3.
Ó, a gente tá fazendo marshmallow na fogueira. Ó, Gigi, bota aqui o seu, senão não vai ficar bom. Ó, tá ficando douradinho. Não encosta no preto, não encosta no preto. Então tem que pedir lá pro tio. Ô, louco! Piuí, tic-tac, abacaxi com chocolate. Olha que lugar lindo. Sua perna já parou de Eu acho que é cansar? melhor ir Não, pro para quarto, de hein? doer, porque só tava doendo lá. A Eu acho que é subida. melhor pro quarto. Vamos pro quarto, crianças? Mas ninguém vai querer brincar naquele parquinho agora. Vai sim. Vai? Mas e a perna que tava doendo aí, de andar? Tá dói. Ah, só ali, agora passou a dor. Só na subida, né? Entendi. Eita, parquinho Então- milagroso esse. Então vamos lá pro parquinho. Já melhorou a perna, Gigi? E Alice, melhorou? Olha só, hein? Que coisa boa. Só dói nas roupas. E aqui, Só nas rampas? Ah, tá. Entendi. pra Então, mim, dói. vai lá. Bora lá. Então... Bora que daqui a pouco vai escurecer. Sim. Uhul! Agora a gente tá aqui no parque outdoor, que é perto do nosso quarto ali. E as duas estão pegando fogo. Boa! Eu não consigo subir. Sobe as pernas, segure mais em cima. No amarelo. Não, mas ali dá também. Ui. Tá certo, Gigi, tá Vai, certo. Gigi. Isso, vai do amarelo. Vai, mas põe a mão mais pra cima. Não, põe a mão... Quero mais assim. Gigi, a mão mais pra cima. Eu gostei, eu amei. Vamos sair daqui. Eu gostei, eu amei. É, o escorregador é relaxante, mano. Ele segura. Vamos sentar? Enquanto elas brincam um pouco. Vai. Uhul! A pistinha de bike das crianças. De bike não, de triciclo, quadriciclo. Os triciclozinhos, as totoquinhas. Vai, Gigi, vai, vem. Vai, zigue-zague. Isso! É isso mesmo. Zigue-zague. Agora tô na frente da Alice. Vai. Me Uhul! ajuda. É assim mesmo. Agora vai rolar um teatro aqui da Bela e a Fera para as crianças. Prove a nossa qualidade. Põe o guarda na pagode e sirva-se à vontade. Bom dia. Quem vai pra piscina hoje? Eu. Quem vai pra piscina hoje? A gente vai tomar café. Deixa a Duda e o Stitch lá na cama. A gente quer pôr um adesivo que tá sem cola. Mas deixa ela pôr, ela deixou ele desse jeito faz tempo. Ela gosta dele com os brilhinhos. Ó, a gente vai tomar café da manhã. E aí do café a gente já vai pra piscina fechada. Aqui tem várias piscinas, inclusive a piscina de ondas que tá inaugurando. E todas são aquecidas. Mas a gente vai numa que é coberta e aquecida. Então, que tá meio friozinho, né? Então vamos lá. Vamos pro café que eu tô com fome. Eu adoro café da manhã de hotel. Bora. Viemos pra piscina coberta, as meninas ali. Ó, aí tem esse brinquedão aqui, a parte que é quentinho, as águas são quentinhas, mas aqui também tudo coberto e tal, porque tá frio lá fora. E aí você vai entrar com elas, mozão? Vai entrar? Eu vou ficar fora pra fazer o banheiro. Pega a toalha. Sei. Fica aí. Vai. Ô Gigi, Alice, sobe lá. Vai lá, Tchulê. Nossa. Vai, nadando.
Ó, a piscina de ondas, agora não tá com onda, né? Parou, daqui a pouco volta. Mas a estrutura acabou de inaugurar da estrutura de onda, da piscina de onda. Aí tem toda essa parte de cadeiras aqui. Ali é a coberta que a gente tá, né? Que as meninas estão, na verdade. Mas ó, tá cheio aqui, a galera tá animada. O ventinho gelado não... Porque a piscina é quente, né? E o sol tá bem quentinho também. A piscina quente já facilita a vida. Aí o que tem aqui? Aqui são piscinas com jacuzzi. São realmente muitas piscinas aqui, hein? Ó, piscinas com jacuzzi. Aí ali tem uma de brinquedão também. Fora as outras que tem lá pro outro lado. Eu vim filmar as outras piscinas, ó. Tem toboágua, tem outro toboágua lá atrás. Tá um sol delícia, porém um ventinho gelado. Então tem bastante gente na piscina de onda que tá inaugurando hoje. E nas piscinas internas ou fazendo outras atividades que não seja piscina. Porque apesar das piscinas serem quentinhas, todas aquecidas, hoje o ventinho tá bem geladinho, sabe? Então as crianças vão curtir a piscina interna lá, coberta. Depois a gente, né, toma banho, se arruma, se seca, vai pro almoço. E aí vamos pra recreação no período da tarde. Vou voltar lá, vou lá no restaurante Pé de Moleque, que já abriu, que é um restaurante que inaugurou faz pouco tempo, é mais recente. E ele dá suporte para as piscinas e pro outro restaurante. Então eu vou lá ver o que tá rolando enquanto eles ainda estão lá de boinha na piscina. Vocês são uma figura, hein? Não sei se tá do lado uma doce vai dar certo. Vocês são muito doidinha. Olha lá. Vamos almoçar! Vamos almoçar! Já brincaram bastante aqui, ó. Já brincaram ali na parte das bicicletas. Agora bora pro almoço e depois a gente vai ficar na recreação à tarde. E chega de piscina hoje e amanhã. Nossa, tava um sol gostoso agora, eu tava sem blusa. O sol foi embora, tá frio, tão frio. Mas é isso, vamos pro restaurante, almoço. Falei pra ele, fome. E quem tá com fome? Eu falei, fome é uma palavra forte, porque a gente come o dia inteiro. Hora do almoço no restaurante Mineirão. Vamos lá comer essa criançada pra depois brincar mais. Olha o tamanho de coisa. Aqui tem toda a parte de pães, queijos. Aqui tem a parte de saladas. Desse lado do meu direito aqui, ó, parte de buffet infantil, que é o menu kids. Então tem batatinha, tem tiras de carne bovina, tirinha de frango, tem um espaguetezinho ali. Show de bola. Aqui, ó, tutu de feijão aqui. Tem um feijão tropeiro. Tem rabada. Como é que é? Essa daqui eu não sei. Rabada guisada com agrião. Tem ovo frito, tá arroz carreteiro nessa ilha. E ali... Meu, é muita comida aqui, cara. E aqui tem também tem oca bolonhesa hoje, arrozinho e feijão, tem um quiche, tem moqueca de frutos do mar, tem lombo acebolado, tem filé mignon, molho de alcachofra e aqui a parte de sobremesa, que não acaba nunca aqui a comida. Parte de frutas, tem doce de leite ali do outro lado, aqui tem ragu, melancia, aqui tem um bombom de uva, tem pudim de Maria mole. Tem uns marshmallow para criançada, uns M&M's aqui, doce de leite de quadradinho. Tem o docinho de camafeu, ninho com morango. Cara, não acaba. Ah, tem pêssegos em caldas, tem um flan ali também que é um diet. Tem... nem sei o que é isso aqui. Ah, isso aqui acho que é goiabada. É goiabada. E aquele outro ali eu não sei o que é. Tá sem plaquinha, eu também não vou saber. Enfim, tem coisa, hein? E aqui, ó, a turminha aqui, ó, a turminha do barulho. Já estão a milhão aqui já. Uma tá comendo ali já e a outra aqui tá comendo também? Belezinha? Olha, ó, pegou um fissales aqui, ó. Ela comeu um fissales também que tinha lá no palmito, comeu palmito. É? Top. Depois do almoço, delícia. Comeu um tutuzinho de feijão tropeiro, nossa, top. O filé mignon, animal. Agora a gente tá aqui, as crianças estão aqui do lado, na poltrona. E tem uma galera aqui, por que tá aqui? Tá rolando um jogo, a Argentina, a Brasil. O Brasil já voltou pra casa, já manda você. Argentina e Egito. E neste momento o Egito tá dando 1 a 0 em cima da Argentina. Então nós
estamos bem felizes aqui no caso. A turma toda aí, ó, vou virar pra vocês. Vai ter uma galera ali sentada, outra aqui, o pessoal tomando um cafezinho e tal. As duas TV rodando ali, acabou de fazer 2-0 o Egito, só que o gol foi anulado, cara. A gente deu uns gritos aqui, mas é isso. Vamos ver. Segundo tempo. Golaço! Acabou de meter o segundo. Eu desliguei a câmera e meteu o segundo gol, velho. Golaço, você é louco. Boa, boa, boa. Você tá maluco, mano. Golaço, Messi. Tem que correr atrás. Assustaram aí, meninas? Os gritão, tomou um susto. Golaço. Yes! Gol em cima da Argentina. Gol, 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 gol. Não vai dar pra ver lá, mas golaço. Foi pra cima, não teve medo. Jogou pra trás, tome, caixa. Nossa, show de bola. Parece que foi gol do Brasil aqui. Comemoração. Turminha, seguinte, ó, a criançada tá ali. Tá rolando ali agora, acho que uma atividade do foguete. Eu não sei o que vai, como é que é esse foguete, nunca vi. Nem fiz, acho que um foguete assim. Aí a Vita aqui também, a gente encontrou a Vi, o Vitor tá com o Vicente. E a Helena tá aqui também, junto na recreação. Aí a Gigi tá ali com a prima. Então aqui, ó, a molecada toda aqui com as tias da monitoria. E aí ia falar o solzão bonitão, mas o sol acabou de entrar aqui atrás das nuvens. A gente tá nessa vista aqui, maravilhoso. Bom demais. Oi. Pode ser, não sei. Vamos lá, gente, pra gente não perder as cores. A gente tá indo agora pra... vai ter a festa das cores da recreação. Vamos jogar aquele monte de cor pra cima. A gente nunca foi, né, Gigi, numa festa das cores. Nem você, Helena. A gente tava com 2 crianças, agora a gente tá com 3. Nunca. Eu e a Helena, a gente tá treinando, entendeu? Pra ser tio de muitas crianças. Não, a Helena, filha da Avi Rocha. Acabei nem sei vocês, se eu mostrei no vlog, mas a gente vai se encontrar. A gente tava no café da tarde agora, e aí a gente tava as 3 juntas, né? A Gigi e a Helena já se conhecem, já brincam juntas. E chegou o Vicente, que é o irmãozinho. Eles estavam terminando de comer. Eu falei, quer que a Helena vai indo com a gente, depois vocês se encontram? Aí eles vão nos encontrar depois. Eu falei, pra quem tá com 2, tá com 3, né? Aí tamo aqui, ó. As meninas. Alice ali na frente com o Lê. Estamos indo pro... é longe, é onde foi o marshmallow ontem. A gente tá indo lá. Ó, a gente vai brincar. A gente vai brincar nas cores. Vai, agacha, imita, tem que imitar os tios. Assim, assim. E pela chaminé a fumaça sai assim. Uma casinha. Assim. Assim. Boa tarde, galera! Quem tá me ouvindo, bate uma palma. 2 palmas. Aqui a gente tem agora uma super plateia, tá bom? E a plateia que vai votar, combinado? Como vai funcionar? Dá uma voltinha. Eu e a tia Mora vamos colocar a mão na cabeça dos pais. Quem gritar mais é os pais que vão ficando aqui aos poucos, tá bom? E a gente vai ter só um ganhador hoje. Ó, Só tem um que ganhador gritar do pelo nosso tio Super Lê, hein? Prêmio Monreal. Gigi, tem que gritar Vocês pelo estão papai, hein? preparados? Então vai, pode escolher o pai aí, tia Mora. Escolhe um, vamos ver. Boa. Pode gritar, galera. Cadê a torcida? Tá boa? A torcida tá boa? Tá animada? Dá pra melhorar, né? Também tô achando. Segundo pai. Torcida do pai.
terceiro paizão. Vamos lá. Torcida do pai. Já foi mais ou menos, pai. Torcida do pai número 2. Vamos lá. Torcida Aí, ó, tem que torcer. Foi mais ou menos. Torcida do pai número 4. Foi boa. Tia Amora, quem que você acha aí? Tios, quem que vocês acham aí? Verdade, né? Entre os dois paizões mais altos. Beleza. Obrigada, mamãezona. Paizão, obrigada pela participação. Viu? Ó, fica tranquilo que do corpo não sai, Agora, tá? hein? É agora, galera, é agora. Uma diária? Na conta da tia Amora. Valendo na conta da tia Amora. Eles vão pedir bis. Você vai ver na hora que eles veem o prêmio. Eles vão pedir bis. Alguém avisa a conta de tia Amora? Jesus amado. Eu tô fora? Não é eu, não. Vamos lá. Rufem os tambores. Ó, tem que gritar muito, Gigi. E Alice, gritar muito, muito, tá Vamos bom? lá. Só pode gritar pra um paizão. É agora, Gigi, é agora. Paizão, dedo vermelho. Estão animados. Gostei dessa torcida. Paizão, todo colorido. Eu acho que a gente tem um ganhador. Acho que a gente tem um ganhador. Vitória do Paizão Colorido! Ei, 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 ei! Paizão! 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 Amor, Foi quase, meu amor. Foi segundo, tá bom. Abraça sua filha, abraça sua filha. No meio do salão. Foi quase, Gigi. Chuchu, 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 Olha o cabelo da chuchu, chuchu, cabelo da Gigi. chuchu, chuchu, chuchu. Não dá pra segurar, para de jeito algum. Vai lá, Vai Fabi, você dá um abraço da nele. galera. Parabeniza pelo segundo lugar. Chuchu. Bom, gente, depois dessa festa das cores, a gente foi pro quarto, todos tomaram banho, secamos o cabelo, todo mundo se arrumou tudo de novo. E a gente veio jantar. Eu nem filmei o jantar. Eu comi tanto. Minha barriga tá doendo de tanto que eu comi. E sobremesa também, as meninas também. A comida tava muito... Uma comida muito boa. E agora juntou... eu não tinha mostrado a Vi ainda, ó. Só a filha dela. É, a gente combinou. Agora, Só que não. a gente nunca combina e a gente se encontra nos hotéis. A gente escolhe as mesmas datas. A gente já tá combinando um próximo que não é combinado. A gente só vai se ver lá. A gente vai se ver lá. Vocês vão ver o E aí que a é. gente tá, as crianças se juntaram tudo aqui. E a gente vai... Hoje tá tendo tipo uma festa junina, um arraiá do Monreale. Quer dizer, já tá tarde, vamos ver se ainda tá tendo. Para as crianças conhecerem. Então, bora lá. Bora pro arraiá. Arraiá Monreale. Vamos lá conhecer esse arraiá que tá rolando, hein? Já tem um food truck aqui pra comprar uns comes e bebes. E aí, vai caber mais alguma coisinha? Alguma coisinha. Ó, comes e bebes ali. Aqui é a cadeia, olha, tem a cadeia. A cadeia, amor. Ó, aqui tem um caldinho. O Leandro falou que vai ter que comer uma coisinha. Tá com fome. Olha a maçã do amor, maçã do amor. Ó, fogueirinha. Oi, gente, bom dia. Bom dia, garotas. Bom dia. A gente tá indo tomar café da manhã, nosso último dia. Depois que a Nosso gente... último dia, depois eu e a Gigi vamos pra casa. E a gente, depois do café da manhã a gente vai no parquinho. Isso, a gente vai andar de bicicleta hoje também. Então vamos tomar café da manhã, encher as barriguinhas. E depois a gente vai... depois do parquinho, a gente vai pensar alguma coisa pra fazer. Porque não vai ser a piscina. Não, hoje sem piscina, né? Porque a piscina tá gelada. Tá quentinha, mas fora tá muito gelado.
Fala oi, galerinha do vlog. Vamos lá, Gigi. Vamos lá, mamãe. Uhul. Olha lá, dá tchauzinho pro vlog. Tchau, vlog. Olha, Alice tá lá na bike. Oi, Alice. Filha, o que você mais gostou do hotel? Da piscina? Mesmo no frio? E que atividade você mais gostou de fazer? Ver falcão? Você mais gostou de ver falcão? E da festa das cores? Você amou? Foi muito divertido, né? É. E fazer marshmallow. Vai querer voltar nesse hotel? Muito bom dia, nosso café da manhã. Estamos aqui agora. Alice, Gigi, o que vocês vão fazer? Jogar minigolf. Jogar minigolf? Deixa eu pegar a bolinha aqui. Bora nós. Começar do 1, né? É, tem número? Tem número, aqui é 16. Ah, então é lá do outro lado. Lá no Not me. They say so down some. Olha lá, estamos aqui no minigolf. Uhul! Boa! Agora é a Gigi. Ó, Muito bem. Lembra que o papai ensinou? ó, corpo de ladinho aqui, ó. De ladinho. Vem cá. Dá licença, Alice. Vem pra cá. Tá, mas depois eu seu tio. Corpo de ladinho. Vira o corpo pra cá. É uma mão lá em cima e outra Outra aqui. lá em cima, mamãe. Outra mão tá muito aí. Ah, agora você vai fazer assim, ó. Boa, vai lá, devagarzinho, uma por uma. Vira de lado. Ela tá te ensinando aí, ó. Te ensinando. Pra lá. Isso! Agora dá a volta aí. Alice, longe da prima, tá? Pra não bater o taco, por favor. Nossa, Gigi. Tiger Woods agora. Fabi, vai. Tô gravando, hein? Pra botar pressão. Ó, a posição. Os jogadores de golfe passando mal uma hora dessa. Passar. Uma. Duas. Três. Olha, ficou no meio agora. Uhum. Precisa juntar com o maior. Esse taco infantil tá difícil. 4. 5. Agora é minha vez. Agora eu vou dar aula. Vai. Vamos ver em quantas o tio faz. Dá licença aí, meninas. Pra fora da pista. 1. Nossa! Vai ter que jogar daí, hein? 2. Ele falou que ia dar aula. Vamos ver. A aula que ele tá dando de como não fazer. 3. Dá licença, meninas. Pra trás, meninas. Gigi aqui. 4. Não, não, não. Dá licença, Alice. 5. Ele tá cada vez mais longe do buraco. Ele tá jogando errado. Ele tá jogando com muita força, muito errado. Gigi, dá. 6. Não, tá errado essa bolinha aqui. 7. Ó. Ufa! Chegou agora, hein? Ainda bem. Ai, meu Deus do céu. 8. Só pra você aprender a parar de falar. Ai, eu vou dar aula. Foi 8. Ai, ai. Vamos pro buraco 3, meninas. Aqui, ó. 2 foi. O 3 é aqui. Daqui já. Esse tem uma rampa, hein? Olha que legal. Deixa eu tentar, deixa eu tentar. Agora tentar primeiro. Olha lá, ó, começamos. A Fabi deu a primeira. A primeira foi parar lá longe, lá fora do
do campo. Vem! Agora vai ser minha revanche. Duas. Pior que aqui é desnivelado. Três. Olha, ainda certo. E voltou bonito. Deixa aí, Alice. Deixa aí. Três. Dá licença, GG. Ó, desnivelado, ó, não para. Uma bolinha. Opa, cadê a bolinha? Quatro. Cinco. Quase, hein? Eita, 6, 7, 8. Não, olha só, carregou a bolinha 9. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho da viagem com a gente. A gente chegou de viagem à noite, né? A gente foi deixar a Alice na casa dela. Acabamos jantando por lá, contando como foi essa experiência dela ter viajado com a gente. Foi super tranquilo. E aí depois a gente voltou pra casa. Chegamos tarde, super cansados, acabei não finalizando o vlog pra vocês, mas foi muito gostoso. O Monreale é um resort que eu tinha ido quando criancinha com os meus tios, então eu tenho flashes assim. Tá rolando obra aqui em casa. Tenho flashes de recordação. A gente passou 3 dias, né? 2 noites só. Quero voltar e ficar mais, porque tem muita coisa pra fazer, muita atividade. A gente andou de bicicleta, jogou minigolf, piscinas, as atividades da recreação, fizeram massinha, foguetinho, marshmallow na fogueira, a festa das cores, que quem mais se divertiu acho que foi o Leandro, né? Enfim, a gente aproveitou bastante esses dias, espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Agora vamos seguir a programação das férias aqui em casa mesmo, só esses dias de viagem. Mas espero que vocês tenham gostado de acompanhar, deixa o joinha, se inscreve, um beijo.